Hi, Sean Kidney back again for our wrap-up of the day. Boa tarde, aqui é o Sean Kidney de novo para encerrar o dia de hoje. Foi muito produtivo para mim, espero que tenha sido para vocês também, e foi muito animador também ver tudo o que está acontecendo. E nós temos essa sessão de hoje, que vai ser um apanhado geral do que foi debatido hoje, e falar um pouco sobre as implicações para o mercado do que foi debatido. Antes de tudo, eu gostaria de começar agradecendo algumas pessoas. Na verdade, só podemos fazer isso graças a todos os nossos patrocinadores, e temos um grupo de patrocinadores muito importantes e muito ativos, como JP Morgan, que é nosso principal patrocinador este ano, que são muito ativos na alocação de recursos e também na gestão de ativos, e todas as atividades que eles fazem também na gestão de ativos no setor bancário. E se vocês vão poder ouvir falar mais sobre isso, se quiserem mais detalhes, podem escutar de novo a minha entrevista com o nosso colega, JP Morgan. Temos também o grupo CID, o mercado de valores, o mercado verde de Luxemburgo. Temos a Moody's e a ESG Solutions, e eles têm trabalhado nessas questões também com muito entusiasmo. A Ping An, que na verdade é a maior seguradora daquela região, que agora está trabalhando conosco também, e vários outros, BNB Paribas, Alliance Bernstein, e todos os outros que vemos aqui, Mizuho. Nós temos uma lista bastante extensa aqui. É importante que nos lembremos que nós não podemos fazer o nosso trabalho sem eles, e eles não podem fazer o próprio trabalho deles sem vocês. Então, que se quisermos aumentar a demanda, aumentar a emissão e aumentar a oferta também de títulos verdes, é importante que nós continuemos trabalhando juntos. Bem, antes de começar essa última sessão, vamos só repassar alguns avisos básicos. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, comentário, reflexão, por favor, usem essa caixa de base de bate-papo. Lembremos, então, que estamos interpretando esse evento em português, espanhol, francês e mandarim. E na quinta e na sexta teremos japonês também, para cobrir as últimas sessões globais. Todas as sessões estão sendo gravadas e vão estar disponíveis nessa plataforma até o mês de novembro. E algumas sessões especiais ou alguns extratos vão ser disponibilizados no canal do YouTube também. Bem, eu convido todos a fazerem uso dessa ferramenta de swap card para trocar contatos, para interagir. E temos também nossas cabines virtuais, onde disponibilizamos todas as informações e nossos relatórios também. E se vocês são representantes da mídia, temos uma cabine especialmente criada para vocês. Agora, para esta sessão final, temos o prazer de ter vários colegas aqui. Stephanie Meyer, que é a diretora global de investimentos de impacto e sustentáveis da GAM Investments. Temos Giuseppe Consolini, que trabalha no Credit Suisse. Temos também Sebastian Meyer, que vai... Sim, chegou aqui. Krista Tukienin, que é chefe de pesquisa da Climate Bonds Initiative. E ela vai nos falar do último relatório que ela criou. E temos Nicolas Pfaff, que é da ICMA, e também, naturalmente, Sebastian, que eu mencionei mais cedo, que estava entrando aqui naquele momento. Bem, então,
É uma festa com todos vocês aqui. Eu estou muito feliz de estar com vocês aqui. E eu gostaria de passar a palavra a vocês agora. Suas reações, suas ideias sobre onde estamos indo com esse mercado, com base no seu envolvimento, na sua experiência e no que ouvimos até agora. Eu gostaria de começar com a Stephanie. Se for possível. Bem, obrigada, Sean. É um prazer estar aqui. Na verdade, foi uma sessão, foi um dia, ou dois dias, na verdade, bastante intensos, mas eu gostaria de refletir sobre dois temas-chave que surgiram durante as apresentações de hoje, do ponto de vista dos investidores. E esses dois elementos que eu gostaria de mencionar são: um tem a ver com a escala do mercado de títulos verdes, o que isso pode significar para o futuro, e também a questão sobre transparência e impacto, e relatórios de impacto. Então, na verdade, foi uma sessão muito interessante que eu acompanhei desde o início. Bem, quando falamos da escala e do formato desse mercado de títulos verdes, é importante considerar essas coisas, e eu sempre fico surpreendido com o crescimento anual. Todos os anos, durante a conferência da CBI, nós percebemos quanto esse mercado está crescendo e quanto as emissões estão crescendo. Nós precisamos reconhecer que a escala do nosso desafio também é muito grande. Quando pensamos numa estratégia baseada no mercado, no setor financeiro europeu, acho que é muito interessante quando analisamos as emissões de títulos verdes dos bancos europeus. Nós vemos um crescimento muito grande, mas quando vemos essa aliança bancária do zero líquido, e isso é muito relevante no contexto que estamos vendo agora, pouco antes da reunião da COP26 em Glasgow. Ou seja, nós temos que reconhecer a escala das oportunidades e também a escala dos desafios em como trabalhar com o setor privado, o setor financeiro, e também como incluir outras empresas de vários setores, setor de saúde, setor financeiro, para que possamos fazer essa transição na direção certa. E vemos um volume muito grande de emissões nesses setores. O outro ponto que eu gostaria de mencionar é em relação à transparência, que é muito importante. Considerando as novas orientações sobre os relatórios pós-emissão, e reconhecemos que um dos desafios foi a falta ou a carência de relatórios e de adoção de relatórios regulares, e os investidores precisam disso para que possam, então, entender o que está acontecendo. Mas, na verdade, é um papel para os próximos investidores em fazer pressão para que isso aconteça e para que esses relatórios possam se tornar mais comuns e mais regulares. Por exemplo, o marco de títulos verdes que usamos para analisar os títulos que estão sendo emitidos, isso pode nos ajudar também a analisar a emissão do título, também os próprios títulos, e também se os ativos em que estão sendo feitos os investimentos são verdes, se são sustentáveis. E nós não podemos fazer isso sem... não podemos nos comunicar com os nossos investidores sobre o que está acontecendo, sobre os impactos que estão sendo gerados, se não houver transparência, se não houver relatórios regulares. E por isso estamos trabalhando lado a lado com os emissores sobre isso. Eu acho que no futuro esses dois temas vão ter um impacto na integridade do mercado e vão ser cada vez mais importantes. E eu acho que um padrão de títulos verdes vai ser também muito importante, vai ajudar a aumentar a transparência e garantir aos investidores que eles estão fazendo os investimentos certos. E eu acho que isso vai ter um impacto muito grande em partes importantes do mercado. Bem, estamos falando de trilhões deste ano. No início do ano passado, não se falava de jeito nenhum, de nenhuma cifra perto disso. Bem, em relação a isso, vou pedir a Krista que diga algumas palavras sobre os números anuais. O que podemos... Você pode nos dizer sobre a atualização desses números, Krista? Bem, é bom estar aqui de novo, participando de mais uma sessão hoje. Foi um dia muito interessante.
Bem, nós estamos falando assim, de números muito interessantes. Publicamos há poucas semanas os últimos resultados. Chegamos a 230 bilhões de dólares em títulos de na primeira metade deste ano, sem considerar os outros rótulos, as emissões de outros rótulos. E também aumentamos a nossa previsão para este ano dos títulos verdes de meio trilhão de dólares. E isso também está ligado à nova geração do marco de títulos verdes da União Europeia. E esse é o tipo de assunto que, na verdade, tocou em todas as apresentações. Eu não pretendo parafrasear tudo o que a Stephanie disse aqui agora, mas eu gostaria de enfatizar também os pontos, quer dizer, principalmente sobre a inovação. Temos visto muitos instrumentos e muitas soluções novas ligados à disponibilidade, comparabilidade de dados e à transparência, às definições, e tudo isso sustenta esse mercado. E são pontos muito importantes para esse mercado. E também vimos um interesse muito grande em colaboração nesse contexto, em um contexto mais amplo. Eu fico muito animada, estou muito animada para ouvir os debates dos próximos dias, para saber onde chegaremos com isso. Mas, na verdade, aguardo com interesse a possibilidade de continuar a trabalhar e promover essas novas iniciativas, como a Foster, por exemplo. Estou muito animada com a situação. Sim. Essa situação, na verdade, é muito otimista para todos nós, Krista, e é um bom lugar para concluir a sua apresentação. Então, eu gostaria de passar agora ao resto do painel. O que vocês acham sobre a questão da transparência, sobre a questão dos dados e a coalizão de dados que vem sendo criada, e também a questão sobre a precificação. São todos pontos que são muito importantes. Eu gostaria de passar a palavra agora a Giuseppe, representante do Credit Suisse. E eu gostaria de saber o que, Giuseppe, na sua opinião, o que você vê em relação à demanda e também à natureza de aspectos como a precificação. Então, não somente sobre o que falamos hoje, mas suas reflexões sobre onde estamos indo, em qual direção estamos indo. Bem, muito obrigado, Sean. Eu, na verdade, fiquei muito bem impressionado com todos os debates de hoje. Eu acho que tudo que foi dito aqui é muito relevante, está bastante alinhado com os temas e os debates que temos tido na Credit Suisse com nossos investidores. Começando com a sua pergunta sobre a precificação e esse Granium que foi definido aqui, eu acho que a mensagem da apresentação de hoje é que esse premium verde é bastante consistente e esse aumento no valor dos títulos verdes em relação a outros rótulos e outros títulos, ou, na verdade, esse premium dos títulos verdes e de outros títulos de sustentabilidade em relação a títulos comuns, isso é algo muito consistente, muito sólido. E isso pode se manifestar, digamos, em proporções diferentes, dependendo do mercado, dependendo do local, dependendo do tipo de título também, mas é algo que é generalizado. Eu acho que é algo que, em todo mercado, isso se percebe. E, como já foi dito antes, isso está claro e é um reflexo, um resultado da relação entre oferta e demanda. Mas é importante considerar que esse debate deve levar em consideração a importância desses instrumentos para os emissores e podem ser títulos verdes, títulos de sustentabilidade ou vinculados à sustentabilidade e quais são as funções desses diferentes títulos e o sinal que recebemos em relação à estratégia de transição dos emissores e das empresas. Esse é um ponto muito importante também.
E está ligado, então, a esse valor a maior desses títulos. E algo que essa questão da oferta e da demanda está ligada a todos os tipos de investimento, mas também, sem dúvida, no caso dos títulos verdes, a oferta é muito inferior à demanda atualmente. E isso também ficou bastante claro no seu relatório. Ou seja, a natureza estratégica desses instrumentos. Isso é algo que os emissores continuam a se concentrar, na qual os emissores continuam a se concentrar. Sim, poucas horas atrás, a Comissão Europeia anunciou o seu marco de títulos verdes, né, e eles consideram um valor de 225 bilhões de euros. E aí, quer dizer, nós vemos, na verdade, um grande volume de emissões no mercado. Eu queria saber a sua opinião agora. Sim, nós vemos um grande volume de emissões vindo da Comissão Europeia. E nós acabamos de lançar, então, os índices de sustentabilidade do ano passado. E, sim, estamos muito animados com o fato que a União Europeia começou a emitir títulos verdes e também, títulos sociais e também títulos verdes, e também que está publicando esse índice. É um momento muito interessante para nós e tentamos nos manter bastante ativos no mercado para tentar capturar todas as oportunidades disponíveis ligadas aos princípios verdes, princípios de sustentabilidade, princípios sociais. É um mercado muito grande. Já falamos desse desafio de US$1 trilhão e, na verdade, nós vemos que podemos ir, na verdade, ir muito além e podemos também atingir nossa meta de zero líquido e algo que até poucos dias atrás pareceria impossível. Sim, estamos observando o mercado e observando também o que acontece com os títulos denominados em euros, em dólares canadenses, em libras. E é isso, nós recebemos muitas expressões de interesse dos clientes e estamos monitorando isso com muito interesse. E somente hoje nós vimos um aumento, então, nas apresentações de hoje, um aumento de 50%. E se pensarmos no mercado mais amplo de títulos, na verdade, os títulos verdes representam uma parte muito pequena, são mais de 5%, mas dentro dos próprios títulos de rentabilidade, houve um aumento de mais de 50%. E isso é muito positivo. E vai interessar mais pessoas a investir em produtos verdes e sustentabilidade. Eu acho que o debate sobre precificação mais cedo foi muito interessante. E eu concordo que o conceito de greenium é algo já bastante estabelecido hoje e é algo que faz parte, todos estão cientes disso, e pode haver uma certa oscilação nos preços, como vimos, por exemplo, no início da pandemia, mas agora temos uma estabilização entre 5 e 10 pontos base, o que também percebemos também que nos setores que fazem uso mais intensivo de carbono, o prêmio tende a ser mais alto. E nós temos esses títulos também de uso de recursos, títulos sociais, títulos de sustentabilidade. E agora estamos falando também desses títulos vinculados à sustentabilidade. Na verdade, a justificativa para isso é que o uso de recursos pode descrever de forma muito clara em que vai ser investido ou vão ser investidos os recursos. Mas, ao mesmo tempo, se nós quisermos encorajar uma transição no sistema, precisamos também dar
mais espaço para que as empresas tenham acesso a recursos financeiros para investir em projetos que ainda não fazem parte, digamos, desse marco final verde ou sustentável. E daí vem o conceito de títulos vinculados à sustentabilidade. E eu considero isso algo muito importante. Sim, nós falamos um pouco mais cedo sobre essas entidades, sobre a certificação, e vamos ter mais tempo para debater isso na sexta-feira também, e entrar em mais detalhes sobre isso. E agora eu queria passar a palavra ao Nicolas. E eu acho que na apresentação mais cedo, nós dissemos que os investimentos na Europa em certos títulos rotulados passou de 6,7% para 27%. E eu acho que, Nicolas, isso deve ser motivo de grande orgulho para você. No seu trabalho que fez nos últimos anos, o mercado de títulos verdes. E, na verdade, é algo muito animador. Eu queria saber, depois de todas as conversas sobre hoje, sobre transparência, sobre precificação, e também sobre os desafios de obter dados, e também os desafios de digerir todos esses dados, gerir as taxonomias e os marcos, isso também é um desafio. Eu gostaria de saber, quer dizer, qual é a sua opinião, qual é a sua previsão para o futuro próximo em relação ao que nós temos agora? Você sempre deixa as perguntas mais fáceis para mim, né, Sean? Então, em primeiro lugar, muito obrigado. É um grande prazer estar aqui com vocês de novo, estar aqui nessa outra conferência da CBI, fazer parte desse painel. É uma honra para mim, na verdade, trabalhar com o Sean em qualquer situação e interagir com ele em qualquer situação. Eu acho que, em relação a esse mercado, nós temos muitas partes interessadas que estão, na verdade, envolvidas já nesse trabalho, e nós apoiamos, então, iniciativas que estão ligadas a esses princípios de títulos verdes e princípios de títulos sustentáveis, e também reunimos outras partes interessadas que, por exemplo, são fornecedores de infraestrutura, sociedade civil e organizações não governamentais, e trabalhamos com todos eles. Eu acho que isso, na verdade, é um resultado do trabalho de todo o mercado e também da CBI. E eu diria que, quer dizer, voltando aos comentários, na verdade, tocar em três pontos que eu gostaria de fazer. E, por favor, me perdoe, Sean, se isso não está diretamente relevante, não está diretamente ligado à sua pergunta, mas nós vimos hoje à tarde a publicação desse relatório que mencionava também a emissão de títulos sociais pela União Europeia. E o que chamou minha atenção em relação a essa publicação recente de hoje da União Europeia é que há um alinhamento entre essas emissões e os padrões dos princípios de títulos verdes e também os padrões que foram desenvolvidos nessa norma e também na taxonomia. Isso talvez, assim, demore algum tempo para que seja realmente aplicado de forma mais ampla no mercado. Mas eu acho que um ponto mais ligado ao que você falou, Sean, é que isso nos leva ao desafio relacionado à taxonomia. Ou seja, o marco que foi publicado pela CBI, os critérios técnicos são bastante objetivos, esses critérios técnicos são os mais objetivos possíveis, fazem muito sentido, mas talvez não cobram todos os aspectos da taxonomia, por exemplo, aquele aspecto DNSH, de não gerar nenhum dano significativo. Em relação aos relatórios e à transparência dos dados e dos relatórios, eu acho que o que nós estamos vendo é uma
Eu diria, na verdade, vemos duas abordagens. A abordagem tradicional, que é o uso de recursos, ou seja, que aloca os recursos a determinadas atividades e ativos. E nós temos já muitas informações e muito trabalho realizado coletivamente sobre isso, muitas publicações que falam sobre isso, sobre os impactos e também as categorias de nível mais alto. E também isso tem muito a ver com o trabalho que a CBI vem fazendo e como esses relatórios vêm sendo seguidos também, isso é algo muito importante. Mas tem a questão também de estudos, as informações em nível de entidade, e vemos cada vez muitos investidores, não só em relação ao uso de recursos, mas também a títulos regulados, que estão interessados no que a entidade está fazendo. Isso obriga o mercado a se desenvolver em outra direção. Como foi mencionado aqui, quando falamos dos títulos vinculados à sustentabilidade, e também quando a CBI fala de títulos de transição, acho que esses dois temas estão ligados. Ou seja, quando falamos de transição, não estamos falando do projeto em si, mas sim da postura de toda a entidade, de todo o emissor. E eu acho que aí temos que mudar um pouco a percepção dos investidores e dar mais atenção, então, ao que vem fazendo os investidores, os emissores, perdão. Sim, eu vou encerrar aqui. Sim, sim, eu acho que sim, isso é muito importante. Quer dizer, como a Doris falou mais cedo sobre a importância desses relatórios de impacto. E eu acho que há muitas áreas em que podemos trabalhar. A emissão de títulos verdes da União Europeia apresenta alguns desafios para nós. Nós participamos de um grupo de especialistas no passado que tentamos elaborar, então, uma taxonomia e um padrão, uma norma. E, na verdade, não chegamos exatamente onde gostaríamos de chegar, ou talvez esses trabalhos não estivessem tão alinhados assim aos desejos da Comissão Europeia. Mas, quer dizer, o resultado foi bastante positivo. Na verdade, isso não impediu que a União Europeia entrasse no mercado e começasse a emitir seus títulos, ou seja, e, na verdade, talvez vocês queiram, talvez as pessoas queiram um pouco mais de diligência prévia antes da emissão desses títulos, mas eu acho que o resultado tem sido bastante positivo. O que vocês acham? Stephanie, você concorda comigo? Ou talvez a minha percepção dessa situação seja um pouco diferente da sua? Bem, sim, sem dúvida. Eu acho que, em relação a uma perspectiva mais ampla de mercados, é muito importante. E foi um marco, realmente, que é muito bem-vindo, essa emissão da União Europeia. Mas, se analisarmos em mais detalhes esse marco, na verdade, certamente podemos melhorar muitas coisas, com base, inclusive, nas informações disponíveis, nas pesquisas possíveis. E é importante também ampliar a transparência e a granularidade das informações, e é isso que o mercado quer. Isso, na verdade, é um desafio para nós, e é algo que, por enquanto, nós dependemos desses relatórios pós-emissão para que possamos rastrear, então, as atividades relativas a esses investimentos. Então, temos que garantir que os usos de recursos realmente estejam indo onde nós queremos que eles vão. Isso vai garantir a integridade do mercado, se pudermos garantir que os impactos estão sendo realizados. E também nós conversamos muito sobre como medimos o impacto real, além da alocação de recursos. Isso é muito interessante, na verdade. Foi realizado um estudo muito interessante sobre isso, e é uma área que, no futuro, nós vamos ter que dedicar mais atenção a ela. E
é algo que começamos a trabalhar com parte com parceiros externos para que possamos compreender esses impactos que vão além da alocação de recursos. Sim. E eu acho que, sem dúvida, esse momento vai ser catalisador para tudo o que vai acontecer no mercado no futuro. E, como eu disse antes, nós vamos ter que lidar com esses novos desafios para que possamos ampliar o mercado. Eu poderia fazer uma pergunta em relação a essa transição? Bom, tivemos umas discussões aqui com alguns investidores com métricas de carbono, né, descarbonização, e eles estão dizendo que eles tiveram um desafio, pois tem algumas empresas, né, que têm alto carbono e parecem que forte, inclusive desenvolver benchmarks para lidar com isso, mas isso meio que, digamos, congela o investimento deles agora, mas eles vão se descarbonizar, ou seja, são uma empresa de alimentos, por exemplo. O que eu uso dos investidores é que a gente tem analisado essa área de transição já há bastante tempo. É isso que vocês estão vendo também? Vocês conseguem ter a transição, a verificação dessas transições, que isso realmente pode aumentar esses modelos de investimento? O que, que você interpreta como isso? Que é um pouco diferente, né, de uma outra sessão que nós vamos ter com relação a essa questão. Bom, Sean, obrigado. Isso não é uma pergunta muito fácil, mas eu acho que o que estamos vendo no momento, em termos de emissores que queiram desenhar uma estratégia de transição, escolhendo os instrumentos corretos para explicar tal estratégia, eu acho que também podemos conectar isso com alguns dos comentários que foram feitos pelo Rick. Pois temos, né, também um instrumento que é o título vinculado à sustentabilidade, e isso está se tornando, digamos assim, né, o anfitrião preferido, né, um instrumento para explicar essa estratégia de transição. E eu acredito que o que estamos vendo é muitas emissões inaugurais de setores que não participaram desse mercado anteriormente, escolhendo o ativo do instrumento, né, como, assim, até o anfitrião, né, um push para engajar os investidores nessa estratégia de transição, e especificamente em alguns meses recentes, alguns investidores tentaram entender detalhes, pois, primeiramente, nessas, tá, essas metas estão sendo estabelecidas, estão indo além, né, da rotina, né, e a estratégia também de negócios. Os investidores também querem entender os planos de alocação de CAPEX, ou seja, né, o que, essas empresas estão montando com relação aos planos de CAPEX para atingir essas metas. E com relação à granularidade, os emissores precisam poder explicar por que, essas metas estão envolvidas, né? Por exemplo, a rotina, né? O business as usual, ou a alocação de capital. Por que, isso está mudando para poder atingir essas metas? E eu acho que isso realmente ajuda a comunidade de investidores para que eles se sintam confortáveis para que aqueles setores com altas emissões, que ainda estão, né, numa etapa precoce dessa jornada de transição, mas efetivamente conseguimos ainda acessar esse mercado de forma crível e engajar com a comunidade de investidores em longo e médio prazo. E o que a gente tem ouvido muito da parte lateral é a necessidade de diversificação, tá, dentro da carteira, entre setores, e também inovações e desenvolvimentos de mercado que também são importantes. E temos também, né, essa diversificação, e temos alguns setores que terminam atingindo uma forma mais alta. E tudo isso faz parte desse crescimento, né, e dessa tendência de mercado. Eu vou parar agora, tá, Sean? Eu vou, então, para a Krista. Krista, o que você tem a dizer nessa questão? Eu vou comentar
apresentado que é interessante, porque o ponto estratégico, né, que é você fazer a transição de uma entidade inteira, isso é chave, e a gente viu isso nesses marcos de títulos verdes já, e eles estão cada vez mais complexos enquanto avançamos, mas eu diria que essa é a última fronteira para popularizar esse espaço, para que nós tenhamos, né, essa dívida soberana, para a gente poder entender, né, o que é essa estratégia. Eu gostaria de ter, né, uma resposta para um título soberano, e você, Sean, fez um comentário hoje que você não acha que há nenhum estado alinhado com o clima de formas soberanas ainda, com algumas exceções, né, que já tenham terminado todo o trabalho. E eu acho que esses temas, como o Nicola falou, analisar, por exemplo, o nível da entidade ou instrumento, tudo isso tem que ser reunido rapidamente. O que gostaríamos de ver é essa avaliação a nível de projeto sendo aplicado para qualquer tipo de instrumento, seja vinculado ao uso, né, alocação dos recursos, como também os indicadores de desempenho, como os títulos vinculados à sustentabilidade. Tá, essa parte, né, dos títulos sustentáveis, isso também é interessante, pois a gente tem o desenvolvimento disso dentro do mercado. E, bom, Sebastião, como que isso vai funcionar, né? Temos vários instrumentos, tá? Não naquele mercado central, como você sabe, nós estamos incluindo esses, né, dentro dos nossos padrões, mas vamos começar a ter dados relacionados à qualificação disso. Mas você vê a fragmentação, a diversificação da indústria, ou a gente vê, sei lá, uma combinação até meio explosiva com isso. O que que você acha desses pontos aqui de mercado que estão se desenvolvendo? Muito boa pergunta. O que a gente vê no momento é que temos mercados de títulos muito bem estabelecidos e a precificação para o uso, né, dos recursos, como os títulos verdes vinculados à sustentabilidade do mercado. Investidores normalmente gostam de ver aonde o dinheiro deles está sendo colocado. E aí, claro, né, a gente tem os títulos vinculados à sustentabilidade, é um pouco mais vago, e isso é útil para a empresa realmente estabelecer, né, sua meta ou nível, né, se eles estabelecem um patamar alto ou baixo, se eles vão manter aquela rotina, né, do business as usual. Mas a minha expectativa é que esses títulos vinculados à sustentabilidade são títulos corporativos, digamos assim, padrão, com essa parte dessa credibilidade também acrescentada a ele. E nesse momento, já estamos tratando eles como, né, um título soberano, um título corporativo. E aí eu vou, na verdade, analisar os índices gerais de tudo isso. E aí, o que eu diria que a gente, de repente, pode, digamos, analisar esses títulos vinculados à sustentabilidade para que os investidores possam identificá-los melhores, mas não gostaríamos de usar aqueles títulos de uso de recursos. Por quê? Porque ali tem um maior comprometimento, pois eles dizem, olha, são bem transparentes aonde o dinheiro é alocado, enquanto os títulos vinculados à sustentabilidade é mais uma inspiração, né? A empresa diz, olha, a gente tem essa meta, a gente quer levantar dinheiro no mercado, e na verdade é como se fosse um título corporativo padrão, pelo menos eu interpreto dessa forma. E eu estou recebendo isso aqui, é que nem os cocos. Ah, os cocos são os títulos vinculados à contingência, pois são títulos que terminam sendo convertidos por em ações, e há várias razões do porquê os teóricos falam que isso é muito bom, porque é como se fosse um aquecedor da economia. E nós vamos ver mais desses, especialmente vindo ali, né, do sudeste da Ásia, do leste da Ásia. Bom, a gente tem esses índices de conversão realmente para a gente poder capturar esse pouco. São os bancos financeiros que emitem eles, algumas empresas de seguro, né, seguradoras, e é, na verdade, não buffer capital. Então, eles estão uma classificação mais baixa da hierarquia financeira e fornecem um rendimento bem interessante para compensar o risco. Tá? E, com certeza, tem interesse, eu acho, nesse tipo de título, e temos uma boa adesão. Tá? Temos também a ETF, que, né, já tem bastante
os bancos, e depende, né? Porque a gente tem os drivers que estão também aumentando os empréstimos, e temos um balancete maior dos emissores, e com certeza esperamos que esse mercado também cresça, tá? Eu preciso perguntar ao Nicolas. Nicolas, você tem um grupo de trabalho desse coco, né? Que são esses títulos ali no HIF, não, perdão, na Eichmann, eu vou dizer que não temos um grupo de trabalho, mas o que é interessante, como que a gente deve considerar os títulos vinculados à sustentabilidade SLPs? Bom, eu acho que o mercado ele ainda é muito novo, muita experimentação está sendo feita ainda, mas idealmente um título, né, vinculado à sustentabilidade deveria rastrear os comprometimentos de sustentabilidade do emissor, tá? E deveria haver uma consistência e pontos comuns entre esses títulos, os emissores, né, de SLB e metas em geral. E isso se encaixa uma estratégia de transição, mas também cria pontos comuns com uma abordagem de equity, porque você tem essa visão global do que uma empresa está tentando fazer na área de sustentabilidade. Agora, em termos de utilizar, né, esses títulos SLBs, que são os vinculados à sustentabilidade, dentro desse mercado bancário, eu teria cuidado, porque eu acho que a substância do que um banco faz, né, a forma como você rastreia o banco como uma entidade, a melhor forma de rastrear um compromisso de um banco é ver, analisar o que ele está financiando. E eu diria que, desse ponto de vista, me parece que, né, um título verde seria um instrumento mais adequado. E quando você tenta fazer esse SLB, né, que é o vinculado à sustentabilidade no sistema bancário, não é impossível, mas a gente enfrenta várias dificuldades que a gente vai conseguir encaixar esse título em estrutura de capital complexa e também, como estamos dizendo, há uma perda de absorção. E isso é importante, porque se eu tenho um título desses, SLB, né, que é o vinculado à sustentabilidade, eu quero poder continuar a rastrear tudo isso dentro do meu emissor, mesmo que haja uma conversão dele para equity. E isso, na verdade, não é a mesma coisa que é o rastreamento, que é um dos aspectos-chave, né, do SLB, que é a penalidade se as metas não forem cumpridas. Então, só para concluir aqui o meu comentário, o que eu pensaria para a gente avançar é que faz mais sentido para os bancos continuarem, tá, com os instrumentos de recursos, enquanto os títulos vinculados à sustentabilidade são realmente muito bons para as corporações e também naquele setor, né, que é um pouquinho difícil de você evitar na sessão de transição. Agora, você tem que perguntar sobre esses instrumentos, essas instituições, e aqui eu vou falar um pouquinho, né, dessa equity. E aqui nós temos, por exemplo, né, toda essa parte de equity. A Goldman Sachs está emitindo essa equity, não sabemos como isso vai ficar, mas temos também uma outra questão, pois no lado da equity nós temos, né, a Climate Action 100, né, e, bom, hoje tivemos investidores falando sobre, né, o engajamento desses investidores, ou seja, né, dentro dessas possibilidades, dessas indústrias, mas eles estão falando também que a gente quer incentivar as empresas, os governos a fazerem mais, e isso é uma pergunta, uma conversa que vocês têm tido na GAM Investments, por exemplo? Sim, eu diria, pois nós temos aquela iniciativa, né, de 100 Plus, e estamos também vendo isso como estamos engajando com os investimentos, né, de capital próprio, né, de equity, resolução dos acionistas, mas com certeza no lado da renda fixa, que é onde nós estamos com a dívida ali, e eu diria que em termos de como estamos analisando esses emissores de títulos verdes dentro do nosso mundo de títulos climáticos, estamos engajando com os investidores e esses emissores com base no marco de títulos verdes deles, como que eles estão usando a governança e como eles utilizam os recursos. E claro,
Isso é parte do nosso papel como investidores de fazer isso. E, claro, refletindo sobre alguns comentários anteriores, certamente a gente vê o apoio para qualquer emissão de títulos sociais, sustentáveis, enfim, verdes, mas nos títulos vinculados à sustentabilidade é estratégico, né? Ou seja, onde que essa emissão de títulos verdes se encaixa dentro daquela estratégia geral, né? Aquela diretiva, digamos assim, do emissor, especialmente para aqueles que estão naqueles setores mais difíceis, pois nesse caso, o que que é de fato uma transição crítica, né, um plano de descarbonização crível, e esse título desempenha uma função na entrega disso, e isso é chave, e isso faz parte, digamos assim, do que precisamos saber no mercado, pois é muito bom ver por meio da inovação para ver como que nós vamos achar essa transição, pois temos que fazer isso, precisamos pensar em formas de fazer isso, tá? Mas certamente a transparência será chave para garantir que isso continue a ser um mercado que de fato entrega nesses impactos e é uma forma também de fazer um financiamento, né? E é aquela estratégia, né, de BAU, né, que é a rotineira business as usual, mas nós temos essa iniciativa, né, do 100 mais, no início desse ano, temos também, né, aquela referência, né, de emissões zero, e como que a gente mede, como que você sai de fazer um comprometimento de emissões zero para chegar, né, naquela parte de CAPEX que foi mencionado anteriormente, né, aquelas outras metas, e como que você vai fazer a transição para isso, pois eu acho que haverá, né, um maior escrutínio nesses emissores, especificamente, tá, com os títulos vinculados à sustentabilidade. Por quê? Porque a gente tem que manter, né, essa verificação para garantir que o capital de fato está entregando com relação ao impacto e também, né, do lado do investimento, né? E, claro, né, nós temos também o nosso colega aqui da Transition Pathways Initiative, tá? E ele vai falar com a gente na sexta-feira de manhã sobre esses processos do iniciativo, né, do Transition Pathways, que seriam os caminhos de transição. E o Giuseppe, na verdade, se envolveu bastante nisso. E, bom, nós vamos agora falar um pouquinho nessa questão de como que nós podemos engajar os investidores. Engajam você vê essa comunidade dos emissores respondendo de forma positiva, ou você acha que eles dão uma resposta mais cuidadosa? Porque eu fico, né, curioso com a base de cliente, especialmente no contexto, no comprometimento feito por grandes economias para 2030, pois todas as economias principais já fizeram comprometimento substanciais para 2030, que muda realmente muita coisa, e os clientes, especialmente em áreas de carbono alta, eles estão entrando em campo para jogar, digamos assim, ou vocês ainda têm que explicar muito para que eles, né, aceitem entrar no jogo? Bom, eu faria um comentário aqui com o que a Stephanie estava falando, né? Os nossos clientes, eles são muito sensíveis com o engajamento dos investidores, por exemplo, né, de sustentabilidade, seja por causa do instrumento de capital próprio, né, de equity, por exemplo, mas a gente viu vários exemplos de engajamento muito positivo sendo feito numa comunidade de investidores, de emissores, que resultou, né, num relatório de impacto, resultou, também nessa divulgação, enfim, dos resultados. E como eu mencionei anteriormente, essa discussão é muito importante para que faça sentido a gente ter nessa perspectiva do lado do emissor. Mas estamos aqui numa estratégia, e esses instrumentos realmente, o que que eles dão ao mercado, tem que ser completamente focado, e os emissores realmente são sensíveis para ter certeza que o que eles estão comprando no mercado, que de fato está fazendo o que descreve que vão fazer. Agora, com a pergunta, né, naqueles difíceis de fazer uma proposta, a gente passou muito tempo com o Nicolas também, por exemplo, ali da ICMA,
fazendo aquele trabalho de transição para ver como que nós podemos ter, né, essas estratégias de transição. E, claro, né, para a gente tentar entender essa estratégia que eles estão implementando, como que isso se compara com seus pares e com o mercado de forma mais abrangente, né, e os pontos referência que sabemos já existir. Agora, da perspectiva de emissão, não há realmente nenhuma pergunta o quão importante que é a gente engajar com os investidores e capital, mas ao mesmo tempo temos também um pouco de medo para ter, digamos assim, um passo ou dar um passo errado, né, quando iniciamos esse engajamento. Agora, temos que pensar sobre a criação do instrumento no mercado, que é importante, né, para que nós possamos, então, empregar tais instrumentos e explicar as estratégias de transição. E tem sido bem evidente em vários setores, seja óleo, petróleo ou também o setor de cimento, de aço, que não fez, né, essa emissão, por exemplo, do uso dos recursos que foi lançado no mercado. Agora, o último comentário que eu faria é que estamos vendo e o que os investidores querem ver, como também os emissores querem comunicar, é uma convergência, tá? Ou seja, do uso recurso verde, enfim, o produto do uso do recurso, e também, né, o produto ASG, ou seja, o que você quer comunicar para o mercado, pois o emissor, na verdade, não pode chegar no mercado agora sem uma explicação, né, uma estratégia, metas claras, e obviamente tem que ter o alinhamento com Paris, e ao mesmo tempo, esses emissores de ASG, eles têm que ter um nível de granularidade para que eles possam atingir essa meta. Portanto, eu acho que esses dois elementos, o uso do recurso, do instrumento ASG, que eles estão capturando no momento, é o que está dando a eles a confiança para aquele setor de altas emissões, para que eles possam ter uma plataforma, uma estrutura pela qual eles explicam a estratégia. Mas, claro, precisamos de mais exemplos, precisamos de, né, um maior envolvimento desse setor. E, bom, 2020 foi um ano muito interessante e muito bom ver toda a inovação do setor, como também a precificação dos setores, e eu diria que a grande expectativa é ver como que isso vai continuar. E, bom, eu preciso dizer para os nossos ouvintes que somos privilegiados de ter, né, o pessoal IHS Market como um patrocinador, né, o ICMA também, que estão, né, dando todo esse apoio para esse setor. De agradecer vocês, né, na organização que tomaram a decisão de patrocinar o evento. Eu sei que, de repente, não foi você especificamente falando. Agora, Sebastian, então, sua perspectiva, tem muita coisa acontecendo aqui. Como é que você consegue se manter atualizado, né, especialmente quanto tantos desses investimentos de renda fixa, por exemplo, que a Steph não esteja fazendo isso, mas isso realmente é completamente dependente, né, dos índices, como os índices de vocês. Vocês, essa é a primeira pergunta, você vê o fluxo de capital se especializando nesses índices, aumentando nos próximos 2 anos. Ou seja, temos um pouco de otimismo, eu viro o que você diz, e também como que você lida com essa possibilidade potencial. Você falou, por exemplo, da necessidade de reunir o verde com o social ao invés de fragmentar tudo e ter um pouco de cisão, né? Temos, né, esse programa social diferente do que um programa verde. Como que você lida, né, com o marcador? Bom, a gente espera um crescimento significativo, né, nessa área verde sustentável, né, de títulos, e temos o impacto do financiamento, que é algo que a gente tem conversado com alguns clientes para poder criar produtos. Eu vejo um crescimento, há um apelo muito grande no mercado varejista, por exemplo, com a nova regulamentação da transparência, que cada investidor vai ter uma escolha se eles querem investir em ASG, né, ou então aquele investimento de impacto, e há uma expectativa que um volume maior de dinheiro vai para, né, produtos verdes sustentáveis, ASG, e veremos então realmente uma trajetória.
E a segunda pergunta é diferenciar entre os SLPs, né, que são os títulos vinculados à sustentabilidade, e o verde social e sustentável. Bom, primeiramente, eu acho que já foi estabelecido um mercado crescente em termos de precificação. Há um mecanismo claro que vai, né, seguir um prêmio, né, que seria um verde, por assim dizer, e a minha expectativa desses SLBs são que empresas vão adotar planos de sustentabilidade e também esses tipos vinculados à sustentabilidade crescerão, e nós vimos recentemente esse crescimento. Recentemente é por isso que há índices para que isso se encaixe mais naquele segmento corporativo mais abrangente, porque o que esperamos é que, enquanto mais próximos estivermos naquela meta zero, o número maior de empresas vai analisar a trajetória deles a nível de empresa para ver como que eles podem chegar lá, e cada vez mais a gente vai ter que pensar sobre colocar a sustentabilidade naquele projeto, digamos, para que nós possamos, então, realmente pensar, né, naquelas, aqueles primeiros passos para poder ter essa fundamentação, né, que, na verdade, vai ser parecida com os títulos corporativos para os títulos vinculados à sustentabilidade. Então, olha só, gente, eu nem percebi, mas já estamos bem no final da sessão. Eu tinha uma última pergunta, mas eu vou jogar essa última pergunta e, de repente, vocês podem abordar isso no seu último comentário. Então, com relação à soberania e engajamento, bom, em um painel de transparência que eu moderei mais cedo, tivemos uma conversa sobre a necessidade de pegar o trabalho de engajamento corporativo, que hoje, né, aquele trabalho que a Stephanie está envolvida, e levar isso para um engajamento soberano, trabalhando com soberanos para torná-los mais ambiciosos na agenda do clima, ou seja, né, haverá capital disponível para que a gente possa dar apoio a eles, por exemplo, na parte positiva. Pergunta é, vai acontecer, né, nessa área da renda fixa, e aí nós temos os gerentes, né, os gestores dessas carteiras, e eles falaram, olha, pode ser sobre uma questão de tempo, né, para você, né, ficar engajado. E eu sou fascinado por essa ideia. De repente, próximo ano seria um momento, né, por exemplo, quando você morrer, você quer voltar para o mercado de títulos, para você começar a trabalhar, né, entre o mercado de títulos e o mercado soberano. Isso aqui é o que eu deixo para vocês pensar, mas eu queria que todos vocês podiam nos deixar um comentário, né, um Stephanie, mas me deem um comentário final e, digamos, um pensamento sobre a oportunidade, pois o tema dessa conferência é como que está, né, a oportunidade, o que, ou como que a oportunidade parece. E, Nicolas, você pode iniciar. Eu estava pensando sobre o que eu ia dizer, Sean. Eu acho que muitas vezes a gente fala sobre o mercado de inovação, mas o que é importante é que a gente não subestime o trabalho incrível que a gente fez nesse mercado de uso dos recursos, e como que continua, né, uma parte fundamental do mercado de títulos sustentáveis. Foi mencionado nos comentários da nossa conversa que há uma convergência na abordagem para ver não só o nível de projeto, mas também o compromisso geral do professor, para que haja uma distinção entre, por exemplo, né, o título vinculado à sustentabilidade, como aqueles com o uso do recurso, e que não seja fundamental em termos de práticas do mercado. E se eu tivesse que pensar em algo para avançar, eu diria que um dos grandes desafios, e você será sensível a isso, acho que é o trabalho que a gente tem feito com a Comissão Europeia nos últimos anos, mas como que nós podemos fazer que esse trabalho que tem sido feito, por exemplo, no setor até público sobre a taxonomia, como que a gente pode fazer isso funcionar para o mercado de títulos? Pois uma das minhas preocupações é que nós desenvolvemos ferramentas durante os anos que funcionam, não são perfeitas, mas podem ser utilizadas, e aqui eu vejo uma divergência entre várias das propostas, especialmente na Europa, pois nós temos um setor oficial que tem a meta de aumentar a integridade do mercado, por exemplo,
na seleção de projeto, na parte de divulgação, mas infelizmente a forma como tudo isso está sendo montado realmente é difícil de utilizar e o resultado não está, na verdade, melhorando a questão realmente real, que é a sustentabilidade. Então, em resumo, eu gostaria que o setor oficial dos mercados se reunisse e realmente garantisse, né, que há esses caminhos para que possamos abordar essas questões. Tá bom, Stephanie, depois a Krista, depois o Sebastian, tá, e o Giuseppe, só para que cada um tenha nesse último comentário. Então, bom, com relação à sua pergunta, eu acho que sim, investidores, nós temos enviado mensagens para governos para que eles incentivem, né, esse marco de política, especialmente, né, sobre o clima. Eu acho que agora é a hora para termos mais um diálogo de via dupla. Então, quando eu envio algo, eu gosto de ter uma resposta. Eu acho que nós vamos ver isso cada vez mais, estamos cada vez mais envolvidos. Agora, para avançar aqui, bom, você quer alguma coisa otimista, né, para falar? Eu sou muito otimista sobre esse mercado. Vocês já ouviram muito sobre inovação, vamos continuar a inovar. E realmente são os elementos-chave, tá, de toda essa inovação que garante que a gente for um impacto por meio disso. A gente também garante que temos a integridade, que nós vamos preservar isso, pois isso será a chave para a continuidade do crescimento do mercado e, novamente, né, com todos os impactos, pois vamos ser honestos, que esse mercado ajude a financiar a transição e também, né, que possamos atingir nessas metas de sustentabilidade. O mercado que vai financiar essa parte. Muito obrigado, Krista. Bom, eu gostaria de falar um pouco sobre uma das coisas que o Nick mencionou sobre o crescimento. E eu estava pensando aqui sobre o que nós atingimos, né? Pois nos primeiros dois anos não era só 100 milhões de títulos verdes, mas sim meio bilhão, né, de todas as emissões verdes, sociais, soberanas, e a gente está vendo essas emissões estão aumentando. Isso é muito bem-vindo, pois estamos indo na direção correta. E para citar o Philip Brown em uma das sessões, tá? E agora esse mercado é como um adolescente, né, se desenvolvendo rapidamente. Eu acho que isso é muito interessante. Temos a transição, enfim, o rótulo em si não é muito importante, né? Ou seja, o sabor do sorvete não é importante, contanto que eles sejam ambiciosos, certo? Muito obrigada. E essa estimativa para o ano, você vai manter 80% de crescimento, Krista? Você vai manter essa sua previsão de crescimento? Sim. Eu diria, com certeza, meio trilhão de verde só. Vamos ver se a gente chega a mais de um trilhão em emissões totais, tá? Somos muito otimistas, tá? Vamos agora esperar para ver se estamos certos. E, Sebastian, boa notícia para você. Bom, sim, estamos realmente bem entusiasmados com o desenvolvimento do mercado e o crescimento com ele. Interessante, que é muito satisfatório. Em 2015, se não me engano, tínhamos mais ou menos 150 emissores de títulos sustentáveis verdes, mas agora estamos falando de mais de 500 emissores, tá? Ou seja, a adesão é fantástica e muitas empresas estão querendo entrar no mercado, e isso demonstra todo o conceito, né, quando a ideia realmente vai na direção correta e tem coisas maiores e mais importantes e melhores para virem ainda. Giuseppe, pode terminar. Bom, eu também gosto do comentário para ver, né, esses participantes, e temos também, bom, esse mercado, quando começamos a dar uma olhada nessa fase, a gente tinha acabado de passar a marca de 100 milhões, né, como eu estava falando com o Richard, isso não foi nem 3 anos, então estamos de fato num espaço que realmente representa a importância do tópico. Uma outra coisa que é ponto de orgulho é também a inovação, tá? E isso permitiu outros setores que realmente precisam dessa transição, permitiram que eles viessem ao mercado, se engajassem por meio desse produto com investidores. Então, todo esse conceito de transição, ele foi capturado por números de produtos e o desenvolvimento de mercado que todos aqui estão criando, e eu acho que isso nos dá, né, a continuação de tudo isso, que também é muito importante. E também é importante padronizar essa inovação para garantir que tenhamos um jogo justo entre todos, né? E, obviamente, você ter um guia para qual os investidores possam
consultar. Bom, foi um dia muito longo e a gente cobriu muito território, não só hoje, como também nessa sessão. Então, obrigado, Nicolas, Sebastian, Stephanie, Depp. E, bom, realmente temos um tempo bem diferente, né? O fuso horário nos Estados Unidos e na Europa. Lembrem-se que estamos gravando tudo, então, se você estiver ouvindo a gravação daqui a 2 semanas, a 2 meses, o Nicolas vai saber e vai ficar satisfeito de saber que ele vai virar uma estrela do YouTube, que é isso que acontece, está com esse conteúdo. Então, muito obrigado pela sessão. E amanhã nós temos mais regiões, tem uma sessão toda sobre a China, África, no Brasil, na Ásia e também na parte hispano-hablante da América Latina e do Caribe. Nós temos também o grande desafio de virar para o Rio de Janeiro. E teremos também o lançamento dos nossos critérios de grade elétrica, de Brasil, e nós temos também o pessoal do banco da universidade. Amanhã de manhã temos muita coisa e temos também no dia seguinte, temos também o nosso dia global e no dia depois, o dia de transição. Então venham participar e, acima de tudo, como o nosso painel está fazendo, trabalhe para crescer e engaje o mercado de capital com soluções climáticas. Nós temos um mundo para consertar, uma sociedade para consertar, infraestrutura a ser construída, e nós precisamos que o capital flua. E esse mercado é sobre isso. Então, boa sorte em criar um mundo em qual queremos viver. Boa sorte.